Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Esse vídeo aqui super especial, porque olha o paraíso que eu estou. Está ventando muito, tá? Aqui, olha esse lugar, gente. Águas cristalinas. Porque esse lugar combina com o perfume que eu vou falar hoje, que é o maravilhoso Ecos Alma. Espero que esteja tudo bem aí com vocês. Você que está chegando aqui agora, já fica o meu convite para se inscrever no canal e conhecer comigo essa fragrância. Caso você já conheça, deixa o joinha nesse vídeo e me conta qual é a sua experiência com a Alma. Olha esse perfume, olha essa caixa da Natura. Aqui a Natura colocou um QR Code para se fazer uma meditação guiada, ao mesmo tempo que sente-se essa fragrância, que é única. Eu já começo dizendo, olha esse elixir. O Alma só fica na caixinha, ele é um perfume redondinho, né? Ele é para ficar guardado. Não é um perfume que agrada fácil. Ele é um perfume exótico, então ele combina com pessoas exóticas que gostam de sair dos padrões, tá? Quem gosta de perfume gourmand, muito doce, que segue muito tendências, não vai gostar desse perfume, porque ele é extremamente zero açúcar. Ele é um perfume floral feminino, né? Criado pela maravilhosa Verônica Cato. Gente, que perfume perfeito. Sério, eu amo esse perfume. Vou borrifar ele aqui com vocês. Olha esse borrifador. Gente, eu sinto uma floralidade muito intensa nessa fragrância. Eu sinto as madeiras, mas em momento nenhum eu sinto esse perfume como se fosse uma fragrância masculina. Eu sinto ele bem feminino, um cheiro diferenciado, que é claro que homens também podem usar, porque ele tende para o zero açúcar, tende para uma fragrância compartilhável. Ele é ambarado, amadeirado, bastante floral. A presença de flores aqui é bem marcante. E assim, gente, esse perfume, eu não acho que ele combina com todas as ocasiões, as minhas experiências com ele, com todos os climas. Ele é um perfume especial, ele é um perfume sóbrio, tá? Eu não vejo esse perfume para ir para balada, para ir para lugares que tem cigarro, que tem, sabe? Ele é um perfume que ele tem um cheiro medicinal. Eu sinto até como se fosse um cheiro de rapé nessa fragrância. É um cheiro que particularmente me agrada muito. Então, assim, ambientes que tem fumaça, eu acho que ele não fica bom, tá? Elegantérrimo, um perfume que fixa aí mais de 16 horas. Tem uma projeção mais intimista, mas assim, você sente quando uma pessoa está usando ele. Aqui é um perfume feito por safras, tá? Ele não é um perfume que você vai sempre encontrar no catálogo na Natura, porque ele tem uma base muito vegetal. É um elixir da floresta, tá? Eu não vou falar muito das notas desse perfume, porque pelas notas dele não dá pra se ter exatamente ideia do cheiro que ele é. Mas se você conhece rapé, o cheiro dessas madeiras, dessas resinas da Amazônia, você vai ter uma leve ideia de como que é esse perfume. Pra mim é um perfume assim, divo, maravilhoso. Ele tá assim no top 3 da minha vida mesmo. Foi presente de aniversário. Amei muito, inclusive, porque é um perfumão. É um perfume muito misterioso, é um perfume complexo, é um perfume bem vivo, sabe? É como se você estivesse carregando o peso da floresta amazônica mesmo na sua pele. Então, não é perfume para se comprar no escuro. Conheça essa fragrância, ela não agrada fácil, ela sai fora dos padrões. É um perfumaço com uma performance, uma qualidade. Assim como eu já ouvi isso, e eu concordo, o Ecos Alma, ele supera o nível nacional, ele tá um nível assim, mundial mesmo,
de qualidade de matérias-primas e inovação de fragrância. É, não tem nada parecido com ele. E sem contar que, assim, ele é um perfume, apesar que eu sinto ele bem feminino, sabe? Porque ele é um perfume macio. Ele sai totalmente fora da casinha de perfumes femininos, tá? Ele sai fora da casinha. Então, é um perfume para se conhecer. Quem gosta desse estilo de olfativo que eu comentei aqui pode gostar do Alma. Eu, particularmente, sou muito fã desse perfume. Ele trabalha com sentimentos mesmo. É o elixir da floresta envasado em um frasco. Ecos Alma, casa de perfumaria do Brasil, Natura. Se você ficou curiosa com Ecos Alma, ou você tem algo a me falar sobre ele, deixa um comentário aqui também pra gente trocar uma figurinha. E se gostou, não esqueça de deixar um joinha, tá? Pra gente continuar conversando sempre sobre as fragrâncias, ó. Simplesmente maravilhoso mesmo. Para pessoas que gostam de sair fora do padrão. E é isso, gente. Tchau, tchau. Fiquem com esse cenário incrível, esse perfume incrível. Desejo tudo de bom a todos. Se perfumem, se cuidem e tchau.